Olá, eu sou o Dr. Anderson de Azonso e mais uma vez estou aqui para apresentar o programa Voz de Axé. E hoje trarei a ilustríssima presença do Babalorixá Pai Cipriano de Onira, dirigente do Ilê Axé Onira. Vem comigo. Pai Cipriano, a sua bênção, meu Axé, a pai. benção, meu Muito pai. obrigado por ter me concedido essa entrevista. Muito obrigado por ter vindo até aqui falar um pouco dessa experiência de vida.